Salve, salve galera, Gojo here. E hoje a gente vai reagir ao novo som, assim, ao velho novo som, né? É a primeira vez que vai aparecer aqui no canal, então, enfim, ao som do Takeru Quebrado Itadori Yuji Jujutsu Kaisen, beleza? Link do vídeo original na descrição, passa lá pra dar uma moral pro Takeru e bora então para o react. É uma pedrada, né, cara? Como sempre, né? Tu sempre faz questão de me lembrar do quanto sou fraco e fácil de quebrar. Quanto mais junto os pedaços, mais eu me sinto quebrado. Pelas mortes mesmo que eu tente gritar e levar o poder e não adiantar. Quanto mais junto os pedaços, mais eu me sinto quebrado. Eu achava que sabia, mas não. Eu vi coisas, eu fiz coisas, já perdi o coração. Caraca. Perdi amigos. Acho que foi o primeiro personagem shonen dos animes, sim, o primeiro protagonista que foi tão traumatizado assim. Juro que eu não era assim. Olha só o olhar dele. Agora que se foda, isso é o que restou de mim. E não sobrou coisa boa. Então rasteje seu verme, sinta o frio. Não queria quebrar minha alma, parabéns, consegui. Do que adianta essa revolta, se ela não os traz de volta? Já não há rostos felizes, só caos e destruição. Só me restam cicatrizes e sangue nas mãos. Em frente, me acostumei com a morte, eu só fiquei dormente. Será que se der certo irei sorrir novamente? Não sei, tenho que focar no presente. Os traumas me deixam frio e a raiva me deixa quente. Maldição maldita, eu vou socar sua cara. Não preciso de ajuda pra te encher de porrada. Na expansão de domínio, é só você percebendo quem é o caçador e quem é a caça. Não tem poderzinho, é só ódio bruto. Que habilidade tá aqui, o Jujutsu. Que ironia, cê quer paz. Nossa. Pena que somos iguais, sabe? O difícil não foi. Cara, eu achava. Sobre Não queria pausar, não, eu vou pausar. Eu achava que a expansão de domínio do Yuji ia ser essa expansão de domínio aqui, cara. Ou mundo ou ficar bom de briga. ia ser muito top. Não, o difícil foi ver o quanto o mundo é cruel e o quanto ele não liga. O mundo sempre faz questão de me lembrar do quanto sou Amei esse refrão. fácil de quebrar. Quanto mais junto os pedaços, mais eu me sinto quebrado. Pelas mortes mesmo que eu tente gritar e levar o poder e não adiantar. Quanto mais junto os pedaços, mais eu me sinto quebrado. Nossa, top demais, cara. Cara, Yuji é um dos personagens que eu sempre gostei. Desde o início de Jujutsu Kaisen, sempre vi que ele tinha um potencial muito top, velho. E eu tenho seguido o mangá e ver ele amassando o Sukuna é uma maravilha, né? Porque eu odeio o Sukuna. Quero que ele seja amassado. Mas é isso aí, galera. O rap do Takeru tá insano, né? Como sempre. Não tem, eu não vejo raps geeks ruins, músicas geeks ruins, cara. O pessoal é pedrada em cima de pedrada, tá ligado? Então, parabéns, Takeru, música incrível, amei, né? E eu vou deixar aqui o meu gostinho e as minhas inscrições pra gente ter mais músicas do Takeru. Essas aqui já tá na playlist, com certeza. Beleza? É isso aí, até a próxima.